Som. Foi. Câmera. Foi. Cena 1. Tomada 1. Rolo 1. Olá. Eu sou o roteirista e diretor do filme que vocês irão assistir. Ou melhor, do filme que vocês estão assistindo. O que eu quero dizer é que o filme que vocês irão assistir, apesar de já estarem assistindo, é um curta-metragem metalinguístico de baixo orçamento. Aceita mais café? Aceita mais café? Eu não bebo café. Eu não perguntei se você bebe café, eu perguntei se você aceita mais café. Aceita? Eu já falei que eu não bebo. Enfermeira, por que eu tô vendo tudo cinza? É que estamos num curta-metragem metalinguístico preto e branco de baixo orçamento. Aceita mais café? Eu devo estar sonhando. Não. Segundo o roteiro, você acaba de acordar. Antes você estava sonhando com café na beira do Rio Sena, em Paris. É claro que a cena do sonho não vai aparecer, porque afinal de contas trata-se de um curta-metragem metalinguístico de baixo orçamento. Aceita mais café? Como que você sabe que eu sonhei? É que o roteiro propõe que a minha personagem, no caso eu, tenha consciência de que está num filme e saiba o que você sonhou. Aceita mais café? Ai, eu não bebo café. Não faz sentido você ficar me perguntando toda hora se eu aceito mais café. O que não faz sentido é alguém dormindo numa cama no meio do nada. Como assim? Olha ao seu redor. Não há nada aqui além de árvores, barulho de pássaros. E o Rafael, o técnico do som fazendo barulho de pássaros. Você não acha meio estranho ter uma cama aqui? Agora eu acho. Antes você achava normal porque estava no roteiro que você tinha que achar normal. E como é que eu faço para sair daqui, hein? Você não pode sair daqui. Você precisa de repouso. Eu digo sair do filme. Não tem jeito. Como não? Deve ter um jeito. É impossível. Personagens não saem de filmes. Ai, isso só acontece em filmes. Aceita mais café? Eu já falei que eu não... Cadê meu cachecol? Erro de continuidade acontece sempre. Erro de continuidade. Só faltava essa. Voltou. Viu? Seu cachecol apareceu de novo. Que estranho. Eles também devem ter achado estranho. Eles quem? Os espectadores. Eu não tô vendo ninguém. Nem eu. Mas se nós estamos aqui é porque eles estão lá. Ah, eu não gosto de saber que eu tô sendo observada, viu? E se o roteiro prevê que eu tenho que ficar pelada e meu pai estiver assistindo? Pior, e se meu tio Aurélio estiver assistindo? O pior são as pessoas que assistem só pra falar mal depois. Crítico é um problema. Será que o filme tá participando de um festival? Porque eu só consigo assistir curta em festival. É bem provável. Por falar nisso, eu gostaria de pedir em nome de toda a equipe que se por um acaso vocês estiverem assistindo a este filme em um festival com júri popular, votem no nosso filme. Você não acha meio prepotente pedir pro público votar no nosso filme? Você acaba influenciando a opinião deles. E além disso, o filme pode estar passando num canal de TV, por exemplo, que eu acho difícil, mas... Eles entendem. Afinal, o filme é um curta-metragem metalinguístico de baixo orçamento. Aceita mais café? Ah, já disse que não. Que doença é essa que eu tenho, afinal? Ah, eu não sei. O roteiro só diz que
que você está doente. Se eu morrer no final? Pior, e se eu for só uma atriz coadjuvante que morre no início do filme? Não se preocupe. O filme já está quase acabando. Como acabando? Começou agora? Se esqueceu que é um curta-metragem? Pede pra esperar um pouco. Eu não posso pedir pro filme não acabar. Eu sou apenas uma personagem. Mas o que acontece quando o filme acaba? Quando o filme termina, começa a passar um monte de letrinha. O que acontece com a gente? Ah, não sei. Aceita mais café? Ai, que saco! Desculpa, eu só estou seguindo o roteiro. Aliás, você só está irritada porque está no roteiro que você tem que ficar irritada. Isso é um absurdo, eu tô sendo manipulada. Eu odeio o roteirista desse filme. Aliás, eu odeio a mim mesma por ter aceitado me interpretar. Só falta escrever fim. Já? Sorria! Como é que eu vou rir numa hora dessas? Ri logo! Eu odeio essa enfermeira. Odeia nada. Na vida real, somos grandes amigas. Você também gosta muito do roteirista. Vocês até têm ou tiveram um caso. Sério? Aceita mais café?